na língua, bem gostoso. Agora ficou gostoso, comigo, ficou na boca, ela achou maravilhoso. Mulher sensacional, bebe, fica louco, ela bebe, fica louco. Ela desce, ela sobe, comigo, ficou na boca, ela desce, ela sobe, comigo, ficou na boca, ela desce, ela sobe, comigo, ficou na boca, ela desce, ela sobe.